Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. E hoje eu vim falar para vocês de um produto maravilhoso que eu tenho certeza que todo mundo passa por esse problema que eu vou falar para vocês. Às vezes tem gente que nem dá atenção para o sintoma que aparece, para a situação, e vai deixando a coisa acontecer, mas na verdade eu quero dizer para você que hoje você vai conhecer o poder deste produto aqui, ó. O nome dele é Creme de Aroeira com Própolis e Enxofre. Eu vou dizer para vocês como eu conheci este produto. Pessoal, eu estava mexendo com muito cachorro, né? E cachorro faz muito xixi no quintal. E de repente eu começava a limpar, né? Fazia como é que fala? Os procedimentos ali de limpeza do quintal, né? Do quintal, do piso lá fora. E mesmo dentro de casa, porque eu tinha uma cachorrinha que fazia xixi dentro de casa. Então, pessoal, eu comecei a fazer a higienização das coisas dentro de casa de uma forma muito simples. Mas eu não percebi que estava trazendo prejuízo para mim. Só depois de um certo tempo que eu percebi que os meus pés estavam ficando muito ressecados. As minhas unhas dos pés começaram assim, eu fiquei sentindo assim que estava muito ressecada e estava com problema as minhas unhas. Começava a coçar as unhas, eu percebi, tem algum problema ligado à micose. Mas é porque eu estava mexendo muito com xixi de cachorro. E às vezes não procurava um calçado adequado, né? E também na hora de fazer passar um pano em casa, não usava uma luva. Então pegava o pano normalmente. E o que que aconteceu? Começou a ressecar muito a minha mão. As minhas unhas começaram a ter problema, as unhas das mãos também. Até que eu comecei a me sentir muito incomodada com essa situação e resolvi procurar um produto que fosse bom para micose, né? Para aquele ressecamento. Os meus pés começaram a ressecar de forma que ficava assim retalhado. Gente, era horrível, tava ficando horrível. Rachadura, né? Tava a planta dos pés assim ficava retalhada. E fora as rachaduras que tava abrindo, que eu começava a sentir que tava doendo. Então eu fui até as casas de produtos naturais e lá o senhor me receitou esse produtinho, que é o creme de aroeira com própolis e enxofre. Eu vou falar para vocês, eu não vou falar assim para que serve cada item desse que eu falei, mas eu vou dizer para que esse creme é bom, que na verdade foi fantástico para mim. As minhas unhas que estavam com problemas, estavam assim ficando endurecida nos cantinhos, né? E começava a coçar e não adiantava limpar, porque limpava, passava um creme, mas não era aquilo, tá precisando de outros cuidados. Então, pessoal, olha bem, eu quero dizer para você para que foi bom esse produto. Então, foi bom para, olha bem, frieira, micose, escabiose, coceiras, sarnas, picadas de insetos, ferimentos, mancha na pele. Mais o quê? Odor nas axilas, chulé, rachadura nos pés. Então, pessoal, esse produtinho aqui tem várias funções e realmente é muito bom. Meu pé que estava ficando assim muito ressecado, as minhas unhas que estavam ficando assim totalmente estranha, estava difícil, estava assim cortando do lado, né? Rachando assim do lado, até as unhas das mãos, de tanto que eu pegava naqueles pano para limpar. Então, tava ficando assim. Olha, eu comecei a usar o produto e de repente, hoje as minhas mãos estão macias, os meus pés estão assim, as rachaduras acabaram, tá? As unhas também, graças a Deus, já estão totalmente voltando, porque as unhas tava ficando assim tudo embutida. Mas graças a Deus, agora depois que eu comecei a usar o produtinho, tá sendo ótimo. Então, quando você toma banho, o que que você faz? Você pega o produtinho, bota num cotonete e vem, passa nos cantinhos, tá? Passa nos cantinhos e com um palitinho você vai fazendo assim nos cantinhos e suas unhas começam a abrir. Você não precisa de ficar recortando, tentando tirar aquelas partes, porque acaba estragando.
Aí você cuida desse jeito da sua unha, lixa direitinho, passa o produto. Então, onde tiver problema de coceira, de mancha, né? Então, você, na sua pele, então você passa esse produtinho, gente, que ele é excelente e deixa as suas mãos e os seus pés macios, tá bom? É, esse é o produto que eu quis trazer para vocês hoje, esse conteúdo maravilhoso, que eu sei que todo mundo tem problema. Principalmente, às vezes você não mexe com o cachorro, né, com o xixi de cachorro, mas às vezes você anda calçado o dia todo, seu pé fica ali dentro do sapato o dia todo, então também traz problemas, né? Traz problemas de micose também. Então, passa a usar esse produtinho, procura nas casas de produtos naturais, que ele é excelente e vai te ajudar a resolver esse montão de problemas, né? A minha irmã apareceu um problema no cabelo inflamado aqui nas axilas, né? Eu disse pra ela, olha, passa esse negócio aqui, porque isso aqui é muito bom. E ela tá passando e já está aliviando o problema ali das axilas dela, né? Porque às vezes um cabelinho inflamado, né, gente? Então tá sendo maravilhoso. Então espero que você tenha gostado desse conteúdo e no mais, se inscreva no canal se você não é inscrito, compartilha e no mais, beijo pra vocês e fique na paz. Até!